Ave Maria, cheia de graça, bendita tu és vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai, livrai do mundo do inferno, levai as almas dos meus para os céus, socorrei principalmente aqueles que mais precisaram da vossa divina misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, por aqueles que não recorrem a vós. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Santo Antônio, rogai por nós. Bendita graça de Deus, Ele é Pai, salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A voz da dama, liberdade, filho que é, a voz suspirando, gemendo, chorando, chorando, lágrimas, e a atenção para nós, seu autório, o Deus, o Deus, o Deus, o Deus, o Deus, depois de Jesus, para a casa de São Jesus, o Senhor, o Deus, ó clemente, ó piedosa, doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos nossos grandes promessas. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Cristo da fortuna. Thank you.
estarmos aqui reunidos, continuaremos unidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor, agora para sempre. Milagres do Senhor.